Comprei! Ai! Meu sonho era abrir um brinquedo com você. É uma mochila. O que, que a mochila tem? Uma TV. Dá pra botar foto. Dá pra botar vídeo. Dá pra desfilar na faculdade. Ligou! Ai, que tudo! Mulher! Põe Camila Queiroz, a minha vaquinha. Meu Deus! Pra quem vai pra faculdade veterinária, ó. No... Sua cara, seu olhinho, mulher. Né? Mulher! Tá me chamando de zoiudo, Nicole? Dá pra gente, ao invés de comprar as coisas de grife, botar a logo aqui. A gente vai ser presa, tu sabe, mulher, né? E sabe o que, que veio também? Capa de chuva. Meio capinha de chuva, isso aqui é touca pra cabeça. Eu vou pôr na frente dela, entendeu? Ah, entendi. Pra mochila, bicha. Ai, que tudo.